Segunda sessão do Superior Tribunal de Justiça vai definir cobertura do seguro DPVAT em acidente de trabalho causado por veículo agrícola. Dois recursos especiais foram afetados e submetidos para julgamento pelo rito dos recursos repetitivos, como o tema 1111, que traz as seguintes controvérsias. Primeiro, definir se o infortúnio causado por veículo automotor e caracterizado como acidente de trabalho é capaz de impedir a configuração dos mesmos fatos como sinistro coberto pelo seguro obrigatório, DPVAT. E segundo, se os sinistros que envolvem veículos agrícolas passíveis de transitar pelas vias terrestres estão cobertos pelo seguro obrigatório, o DPVAT. Até a definição da tese, o colegiado determinou a suspensão do andamento de todos os processos individuais ou coletivos sobre o tema, exceto a concessão de tutelas provisórias de urgência. Ao propor a afetação de um dos recursos especiais, o ministro Vilas Boas Cueva informou que, segundo a Comissão Gestora de Precedentes e de Ações Coletivas, foram localizados 9 acórdons e 227 decisões monocráticas sobre o tema na terceira e quarta turmas do STJ. O ministro também destacou que, embora o STJ já tenha decidido que os sinistros com veículos agrícolas passíveis de transitar em vias terrestres estão cobertos pelo DPVAT, ainda há decisões divergentes nos tribunais estaduais. Vilas Boas Cueva determinou que seja dada ciência da afetação dos recursos à Defensoria Pública da União, ao Conselho Nacional dos Seguros Privados e à Superintendência de Seguros Privados para que possam atuar como amicus curiae.